Você não pode controlar tudo, Strange. Você abriu a passagem entre universos. E não sabemos quem ou o que vai atravessá-la. Wanda. Tinha teorias. Ele achava que era perigoso. Ele tinha razão. Oh, derbuyoka. Bayubudi. Ah, na. Oi, Mitch. As coisas saíram do controle. Você quebra as regras? Cuidado! Eu quebro e me torno inimiga. Não parece justo. Olha só, de acordo com esse título do filme aqui, você sabe por que todo mundo reclama de você? Porque você é um doutor estranho. Entendeu? Mas é sério, fora daqui. Macarrão caramba!